É isso aí, pessoal. Estou aqui em Santos, bem numa região muito histórica da cidade. Aqui temos aqui o Santuário do Valongo, tem a estação da São Paulo Railway, antiga estação, né, da Estrada de Ferro Santos Jundiaí, o Museu Pelé. Enfim, é uma região bastante histórica de Santos. E eu vou fazer com você um trajeto ligando esta parte histórica daqui, onde tem aí a estação do bonde, né, que as pessoas conhecem. Mas eu vou fazer uma caminhada com você pela Rua São Bento até encontrar com as obras do VLT da Baixada Santista, a linha 2, que vai chegar bem pertinho. Especialmente você que de repente vai estar aqui nesta parte turística e quer ter uma noção da distância e tudo mais. Então vou fazer esse caminho a pé com você, já justamente para a gente ter uma noção da distância, né? Vai que, por exemplo, eu quero ir daqui ou vir de lá, da estação rodoviária, da estação do VLT, da estação de transportes intermunicipal, do terminal do Valongo. Enfim, um caminho com você nesta parte muito histórica de Santos. Rua São Bento sempre foi aí, desde o começo da Vila de Santos, foi se desenvolvendo, de repente com a criação do porto, a estação de trem, que era a principal ligação de Santos com São Paulo. Então aqui a Rua São Bento era, efervescia com relação ao comércio, antes mesmo de haver aí a expansão da cidade rumo às praias, porque não existiam os canais e a cidade, os terrenos todos eram alagadiços, né? Então era algo que inviável na época, né, para se ter, fixar uma residência, exceto por alguns locais aí e pessoas que podiam, né, construir aí grandes mansões, casarões e tudo mais. Então esta parte aqui é uma parte muito histórica, muito bacana. Olha aqui a rua, esta rua aqui, que é uma rua bem de paralelepípedos, né, se mantém aí, e muitas pessoas moravam aqui, né, claro. E agora eu vou chegar aqui na Avenida Visconde de São Leopoldo, que é aquela avenida quando você está em Santos e vai para São Paulo, continuação natural da Rua João Pessoa. Aqui a gente já percebe a chegada do VLT, das obras do VLT. Já estive aqui várias vezes, você já viu vários vídeos comigo aqui neste local, antes mesmo de se iniciarem os trilhos. É algo que a gente, você acompanhou comigo aqui, né? E agora a gente está aqui. Então vou fazer esse vídeo, que é longo um pouquinho, mas justamente para a gente poder desenvolver esse assunto aqui. Então aqui nós temos já os trilhos do VLT, vindo desde lá da Rua Doutor Cochrane. Eles vão vir de lá, não estão ainda todos concluídos, claro. Aqui, pelo projeto, parecia que ia haver uma estação São Bento, mas por enquanto não desenvolver essa estação. E aqui será o grande retorno da linha 2, que chega até aqui, até o Valongo. Notem que já existem, já estão prontos os trilhos, né? A rede aérea ainda não está colocada, porém, olha aqui, eu vou puxar a câmera para cima para você já ver que os braços que vão sustentar aí, que vão sustentar a rede aérea, já estão colocados. Então já estão colocados os braços da sustentação dos cabos aéreos, a catenária, né, os fios, porque o VLT, ele é um veículo elétrico que capta energia por cabos, assim como os trolebus e os bondes, né? Então, eles e os trens também, né? Os trens elétricos também usam a rede aérea. Diferentemente, por exemplo, do VLT do Rio de Janeiro, que utiliza
captação de energia através dos trilhos. Então não há rede aérea, não há fiação aérea. E em outras cidades também não existe. Mas os trams, né, os bondes, a maioria todos são com redes aéreas, cabos aéreos. Uma tecnologia diferente. Ali temos ali o Mosteiro São Bento, lá em cima. O viaduto, que é a saída do túnel. Você sai do túnel. E aqui, nota, já está tudo prontinho, né? Trilhos aqui, prontinhos. Os braços para carregar, para sustentar a rede aérea também já estão instalados. Ou seja, energizando aqui, colocando os cabos, energizando, o VLT já pode rodar, mesmo que seja um pequeno trechinho, né? E agora estamos aqui andando. Vocês lembram que você esteve comigo aqui nessa área? E as obras, e também como era aqui, né? Não existia, não era assim, né? Asfaltado, bonitinho, sinalizado. Aqui até aos domingos existia uma feira livre. Talvez deve ter sido deslocado. Hoje, pontuando a data aí, é domingo, dia 23 de junho de 2024. Aqui temos então, ali à frente, o terminal de ônibus urbanos, terminal do Valongo. E ali temos o trilho do VLT. Passa, olha só, fica praticamente invisível. Até eu perdi os trilhos ali, ó. Estão no meio do gramado. Olha só que interessante a passagem do trilho aqui, olha. Estão aqui no meio do gramado, ou seja, ele vai fazer uma grande curva aqui e vai chegar nesse complexo, que é bem interessante, porque esse complexo de transporte, tanto intermunicipal, por conta da interurbano, intermunicipal e até internacional, porque tem ônibus que vão para outros países também, de repente, e local também. Então olha só, o VLT vindo aqui vai seguir e vai chegar na estação Valongo. Então aqui, para quem não conhece, esse aqui é o terminal de ônibus urbanos. É um terminal que você desce, pega outro ônibus, enfim, para outras cidades, para outras, aliás, para outros bairros de Santos, como a Zona Noroeste. Quem vem da Zona Noroeste também desce aqui, pode pegar o ônibus para qualquer outro lugar sem pagar nenhuma passagem. Claro que hoje em dia, com o bilhete eletrônico, existem muitas diferenças aí, né? Existem muitas vantagens, mas para quem não tem o bilhete eletrônico, quem é turista, por exemplo, né? Então pode descer aqui e pega um outro ônibus. E aqui temos então a futura estação Valongo, que será a estação justamente que irá, olha só que bacana, ele vai, as pessoas que estão no terminal vão poder embarcar no VLT. Não sei exatamente como é que vai ser esse modo, se vai ser assim mesmo, de você estar na estação já entra direto, ou se vai haver alguma bilheteria, catraca separada. Eu acredito que, eu acho que não, né? Não deveria, mas aqui, olha, temos um portalzinho aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Lembrando que este vídeo não tem nada a ver com as empresas que fazem o VLT, não tem nada a ver com algum órgão governamental, imprensa. Ou seja, é o ponto de vista do cidadão. Do ponto de vista do cidadão. Bom, a gente vai saber e descobrir quando estiver pronto, né? O VLT aqui vai parar, vai abastecer, as pessoas vão descer para poder ir no terminal do Valongo, para poder ir na estação rodoviária. Enfim, que é tudo muito perto, né? Olha só, você que está olhando pelo YouTube, né? Você consegue ver o tempo que eu levei
de lá, da parte turística, até aqui. Então você já vai ter uma ideia, uma noção, né? E aqui é a estação rodoviária de Santos. Vamos continuar seguindo mais um pouquinho, porque justamente eu quero atravessar com você ali a Praça dos Andradas. E eu quero ver como ficou agora, de uma maneira mais definitiva, né? Como ficou aí o trajeto na Praça dos Andradas. Aqui tem a estação rodoviária de Santos. Ônibus aí. Essa rodoviária funciona desde a década de 1970. Se não me engano, ela foi inaugurada em 1969. E desde então ela sofreu algumas modificações e assim algumas modernizações também, né? Então é importantíssimo terminal rodoviário do Brasil, justamente pela importância do Porto de Santos também, e da parte turística e da região metropolitana da Baixada Santista. Muitos ônibus, eles não param definitivamente aqui. Eles continuam o percurso indo para São Vicente e para a Praia Grande. Eu sei que um ônibus que eu peguei muito, da aviação São João Turismo, de Jundiaí, ele inicialmente, lá no começo, ele ia vir até Santos. Depois eles ampliaram para São Vicente e Praia Grande. Aqui temos a antiga Casa de Câmara e Cadeia. Ali o túnel Rubens Ferreira Martins. E olha só, o trajeto do Verité atravessando a praça, fazendo uma curvinha aqui para chegar ali na rua Amador Bueno. Notem aqui que tem um pessoal bacana, né? Uma percussão de samba aqui nesta região. E é isso aí, a Praça dos Andradas, uma das praças mais antigas de Santos, sempre bastante arborizada, né? É um ponto bastante importante aí da cidade de Santos. E aqui vamos chegar, olha, esse aqui é o Teatro Guarani. É um teatro que ele foi... Eu estive recentemente assistindo uma peça. É interessante porque é um teatro que você via em ruínas. Só existiam as paredes, não existia nada. E foi totalmente reconstruído pela Prefeitura de Santos. E está muito bonito o Teatro Guarani. Quem lembra e viu como estava, né? Assim, destruído, e como está hoje. Ok, mais uma vez aí agradecendo a você que sempre participa, você que sempre comenta. Que bacana, né? Percussão aqui hoje. Muito legal, né? Você que sempre comenta. Então, é isso aí. Aqui o VLT vai seguir aí seu trajeto rumo à Avenida Conselheiro Nebias, rumo a se encontrar com a linha 1 do VLT. Valeu, é isso aí, pessoal. Mais uma vez agradecendo, comentários sempre, pontuando mais uma vez a data. Hoje é dia 23 de junho de 2024. Grande abraço e até a próxima.